Tá pra mim? Você podia me arrumar uma moeda pra eu comprar um pão? Pra comprar pão? Me dá uma cachaça! Tá mexendo cara de palhaço? Ei, qual o problema? Ué, não tem dinheiro pra você encher a lata, não. Se eu tivesse ido tomar cachaça no outro boteco, você nem ia ficar sabendo de nada. Eu só quis ser honesto. Como honesto, camarada? Você falou que ia comprar pão. Pelo menos eu te sacaneio na tua cara. Todo mundo sacaneia todo mundo, mas só que na surdina. Ah, então você... Você me faz de palhaço e quer ser honesto aqui? Não. Não. Você não é palhaço, não. Você é igual a todo mundo. Pilantra igual a todo mundo. Pilantra? Quer ver? Eu te dou 500 mil pra você apertar um botão. 500 mil pra apertar um botão? 500 mil pra apertar um botão. Você não aperta o botão e pega a grana? Porque o meu trabalho... É arrumar alguém pra apertar o botão. Que botão é esse? Você aperta o botão e pega a grana. Não precisa ser agora. E o que acontece? Você sabe quantas pessoas morrem por segundo? Sabe? Nem eu. Mas você aperta o botão e morre mais uma. Vamos lá, em outras palavras, eu... aperto o botão, e alguém morre. É uma outra forma de contar a história. Opa! E quem que é essa pessoa? Ah, alguém que você não conhece. Mm-hmm.
horas, uma explosão no ataque criativo queimaram dois líderes nacionais ao mesmo tempo que montaram o dedo. Mais informações de fora. Me dá o botão. O que você vai fazer com esse botão? Vou dar para alguém que não te conhece.